Olá, queridos, a paz do Senhor Jesus. Adoro, exalto e bendigo ao nome do nosso Deus por mais um dia, por tudo aquilo que Ele é e por tudo aquilo que Ele faz. Glórias a Deus. Estou feliz com o Senhor porque até aqui Ele tem nos ajudado, tem sido conosco. Até aqui temos provado das muitas misericórdias de Deus para com a nossa vida, com a certeza de que é Deus quem tem cuidado de nós, queridos. Olha aqui, se a nossa vida estivesse nas mãos dos homens, com certeza já teríamos perecido, mas como está nas mãos de Deus, estamos de pé para a glória do nome dele. Chega declarando aí para o inferno entender que você já está recebendo. Declara aí: eu estou de pé. Eu estou de pé. Sabe qual é a maior fúria do inimigo para contigo? É porque quando ele instiga alguém a saber a teu respeito, quando ele instiga alguém a buscar notícias tua, alguém tem que abrir a boca e dizer que você ainda está de pé. Alguém tem que abrir a boca e dizer que você ainda está firme. Alguém tem que abrir a boca e dizer que você ainda está aí. Aí o inferno fica louco, sabe por quê? Porque ele já tentou de todas as maneiras te tirar desse cenário. Ele já tentou de todas as formas te arrancar de onde você está. Ele já tentou de todo jeito te tirar daí, mas ele não conseguiu. E ele fica furioso quando alguém olha, abre a boca e pergunta: cadê? Você sabe dele? Cadê? Você tem notícias dela? E de repente alguém tem que olhar e tem que dizer assim: sei, tá de pé. Ainda tá de pé, ainda tá firme, ainda tá na fé, ainda tá orando, ainda tá clamando, ainda tá esperando pelo milagre, ainda tá crendo no Deus de Israel, ainda tá fiel a Jesus. Fica louco com isso, porque tem gente que queria te ver caído. Tem gente que queria te ver frustrado, tem gente que queria te ver destruído, mas o teu Deus ainda te sustenta. Ele ainda te guarda, ele ainda te livra, ele ainda te protege, ele ainda te fortalece, e a tua vida é do Senhor. Está entristecido porque talvez alguém agiu com ingratidão para contigo? Está machucado porque ouviu alguém falando mal de você? Está ferido porque alguém te traiu? Papai está dizendo para você: ei, investida do inimigo para te derrubar, mas eu te sustento de pé. Nevana blasorene canta. O inimigo vai dormir com sede de te ver caído, mas não vai te contemplar desta maneira, porque você é guardado, protegido e livrado por um Deus que não dorme de dia e de noite. Deus quebra os laços do inferno contra a tua vida e te sustenta de pé para a vergonha do inferno. Em nome de Jesus, já toma posse desta palavra. Se é para você, declara aí: é para mim esta palavra, Jesus. É para mim esta palavra, Senhor. Eu tomo posse. Aleluia, glórias a Deus. Olha só, queridos. Eu estou exatamente nesta hora, aqui em Milão, na Itália, onde temos o nosso último compromisso nessa temporada que passamos aqui. Temos encontro dia 26 de outubro. Dia 26 de outubro estaremos dando glória a Deus aqui em Milão. Você é o nosso convidado, entrada gratuita, chama todo mundo, forma a tua caravana. Se você conhece alguém que é de Milão, que é da Itália, avisa que vai ter festa, tá bom? A partir das 19h30 e estarei lhe aguardando ali no centro de Milão, para a glória de Deus. Vou deixar aqui na descrição do vídeo, nos comentários, endereço e também número para informação, tá bom? Tenho certeza que vai ser uma festa linda. Dia 3 de novembro, já estou de volta ao nosso querido Brasil e estarei ministrando a palavra de Deus em Alagoas. Você é o nosso convidado. Também vai ter número para informação e descrição aqui na descrição do vídeo, ou nos comentários, ou em alguma parte das redes sociais. Procura, se você é interessado, você vai encontrar. Tenho certeza, e vai ser uma bênção, entrada gratuita também, tá? Estou te esperando para dar glória a Deus juntamente comigo. Queridos, olha só, eu quero ser breve, mas quero trazer algo de Deus pro meu e pro teu coração. Veio para ouvir a voz do Senhor? Então já chega declarando: fala, porque teu servo ouve. Fala, porque tua serva ouve, Senhor, e eu sei que é Deus quem vai falar com você nesta hora. Deixa eu falar algo aqui da parte do Senhor para tua vida. Por vezes vai faltar aplausos. Vai. Até quando você acertar. Quanta gente está aqui ouvindo a palavra de Deus que já abriu a boca e disse assim: ó, ah, eu não vou mais fazer isso não, porque quando eu faço, nem agradecer me agradece.
Ah, eu não vou mais servir desta maneira, não, porque não importa o quanto eu me esforce, não importa o quanto eu me dedique, não vem nem sequer uma palavra de agradecimento. Ah, eu não vou mais me esforçar nesse projeto porque as pessoas não reconhecem. Quantas vezes nós nos entristecemos porque somos falhos, somos humanos, somos de carne e osso, nos machucamos, nos ferimos, nos fragilizamos mesmo, e se não fosse Deus na nossa vida, com certeza nós pararíamos. Olha aqui, quantas vezes a gente fala isso? A gente diz, não, não vou mais fazer não, ninguém agradece. Não, não vou mais fazer não, ninguém reconhece. Não, não vou mais me dedicar não, porque ninguém chega pra dar uma palavra de ânimo, então eu vou parar com esse negócio. Quantas vezes? Talvez você disse isso, não é verdade? Por estes dias, por algo que você fez e nem sequer um agradecimento você recebeu. Mas olha só o que é que papai tá falando pra você. Pode até faltar aplauso, mas nunca vai faltar honra. Pode até faltar aplausos, até mesmo quando você acertar. É, vai, pode faltar aplausos quando você obter uma vitória, pode faltar aplausos quando você tiver uma conquista, porque tem gente que não pode te ver conquistando nada, não pode te ver fazendo nada, não pode te ver sendo abençoado por Deus, que já se levanta com crítica, com apontamento, com julgamentos, com condenação contra a tua vida, não é verdade? Pode até não ter aplauso dentro dessa história, mas pode ter certeza de uma coisa: não vai faltar honra de Deus para a tua vida, Deva. Na blasória. Quem já tá entendendo, declara aí nos comentários. Já tô entendendo a palavra, Jesus. Já tô entendendo a palavra, Senhor. Falta aplauso? Falta. Falta a palavra de agradecimento? Falta. Falta reconhecimento da parte dos homens? Com certeza. Pode ter certeza disso. Nem todo mundo vai se alegrar com o que você faz. Nem todo mundo vai se alegrar com as obras das tuas mãos. Nem todo mundo, olha aqui, vai olhar para você e vai elogiar algo que você faz dando sangue, sabe? Dando a vida, verdadeiramente renunciando a muita coisa para fazer aquilo. Nem todo mundo vai reconhecer. Pode até faltar aplauso, mas pode ter certeza de uma coisa: tem um Deus que é fiel e tá lá no céu, só olhando para cada lágrima sua. Só olhando para cada esforço teu, só olhando para cada renúncia que você faz, só olhando para tudo aquilo que você trabalha aqui na face da terra. Deus está dizendo para você: para de olhar para o homem, Devana, ele é decepcionante, para de esperar dos outros, não vai chegar. Olha para Deus, o Deus que você serve, o Deus que te chamou, o Deus que te sustenta, o Deus que te deu fôlego de vida, o Deus que te livrou, o Deus que trouxe a vira volta para tua história, o Deus que te sustenta até aqui. Se não fosse ele, você já teria perecido. Deus está dizendo: pode faltar aplausos da parte dos homens, mas nunca vai faltar honra dele, da parte do Senhor para tua vida. Nunca vai faltar honra de Deus aí. É por isso, olha aqui, que por vezes você é surpreendido. Sabe por quê? Porque você pensa que porque você serviu alguém ou porque você fez algo por alguém, essa pessoa vai fazer o mesmo por você, não é verdade? Às vezes a gente pensa isso, a gente diz assim, não, eu fiz por fulano e não é querendo algo em troca, mas é pela lógica, né? Essa pessoa vai, quando eu precisar, vai me retribuir ou de alguma maneira vai me agradecer, de alguma forma vai demonstrar gratidão, não é verdade? Quando isso não vem, o que é que acontece? Você se frustra, você fica triste, você fica cansado e você diz, ah, eu não vou mais fazer não porque ninguém agradece. Nada, ninguém elogia nada, ninguém reconhece nada, vou parar. E Deus está dizendo: desde quando tu tá fazendo para homens? Desde quando tu é servo de homem? Não é para homem que você faz, não. É pro Deus que você serve, que você trabalha. E se o homem não te aplaudir, não se entristeça. Sabe por quê? Porque por vezes o coração se enche de inveja, por vezes o coração se inflama, e mesmo sabendo que a obra foi feita com excelência, não vai agradecer. E mesmo sabendo que você fez o que não podia, não vai reconhecer. E mesmo entendendo que você fez mais do que devia, não vai elogiar, porque o coração vai se encher de inveja, vai deixar o inimigo inflamar mesmo. Olha aqui, mas você não pode parar por causa disso, porque o homem pode até não te elogiar, mas Deus, ele sabe te honrar. O homem pode até não reconhecer, mas Deus sabe te recompensar. E Deus marcou este encontro para dizer: a tua recompensa vem da minha mão. Declara aí nos comentários, em nome de Jesus: a minha recompensa vem de Deus. A minha recompensa vem de Deus. A minha recompensa vem de Deus. Quem reconhece as tuas obras, quem reconhece o teu trabalho, quem reconhece a tua vida aí neste lugar é o Senhor. Ei, mulher de Deus, papai tá dizendo para você: não é porque alguém que você ama não te deu um obrigado, não é porque alguém pelo o
qual você fez tanto, não reconheceu as tuas obras, que você vai parar, porque a tua recompensa vem do Senhor. Quantas vezes nós, olha aqui, nós já estávamos com o pé na estrada da desistência. Já tínhamos lavado as mãos, já tínhamos desistido. E de repente Deus, ele traz assim um impacto tão grande sobre a nossa vida, uma recompensa tão linda para as nossas mãos, e nós sabemos por que que ele está fazendo isso. Nós sabemos que é Deus honrando algo que nós fizemos lá atrás. É Deus nos restabelecendo no projeto dele, renovando as nossas forças. Porque se não fosse assim, nós pararíamos. Deus está dizendo para você, descansa o teu coração, eu sei te surpreender. Não é do homem que vai vir, não, vai ser da minha mão, diz o Senhor, para o teu coração. Se você crer, declara aí, eu recebo esta palavra, Jesus. Eu recebo esta palavra, Senhor. Quando você passou aquela noite em claro, não foi para homens, não, não. Esse evento não é para homens, não, viu? Deus está falando contigo. Este projeto não é para homens, não. Ei, as tuas orações lá naquele secreto com Deus, não é para homens, não. É para Deus, é para Deus, é para Deus que você está fazendo. É Deus quem vai reconhecer o teu trabalho, é Deus quem vai recompensar os teus esforços, é Deus quem vai operar neste lugar. Deus está dizendo para você, é Ele. É Ele. Então descansa. Se o homem não te aplaudir na terra, Deus te honra lá dos céus. Tá entendendo? Tá entendendo? Essa é a fúria do inferno. Porque olha aqui. Porque gente que era pra te ajudar, critica. Gente que era pra te elogiar, te aponta. Gente que era pra te estender a mão, vira as costas. Aí o inferno pensa assim, ó. Agora ela para. Agora ele para, não tem o auxílio dele, não tem o auxílio dela, não tem essa pessoa aqui que vai dar o suporte, não tem ninguém para apoiar, ela vai parar, agora ela para, agora ele para, aí você não para, você continua e Deus te honra. Não tem aplauso, mas tem honra. Não, olha aqui, não tem reconhecimento dos homens, mas tem vitória. Não tem, por vezes, uma palavra de elogio, mas tem recompensa dos céus, que vale muito mais do que qualquer coisa aqui na terra. Vale muito mais do que qualquer coisa que vinha das mãos dos homens. Vale muito mais do que qualquer coisa que o homem possa fazer por você. Deus está dizendo para ti nesta hora, renova as tuas forças aí agora. Renova as tuas forças, não parou não. Tá pensando o quê? Em parar? Papai tá dizendo, eu não deixo. Tem gente aqui que só não largou a obra que tá fazendo porque parece que tu tá encurralado. Sabe quando você diz assim, eu vou parar, mas aí quando você olha, tem uma coisa pra resolver, tem outra. Aí você, no mínimo, pra você desistir desse negócio, você tem que esperar uma data, você tem que esperar uma concretização de algo, você tem que esperar algo acontecer. Aí você olha e diz assim, não dá pra parar. Eu quero parar, eu quero desistir, eu quero largar, mas não dá. Não dá, porque Deus cria situações. Deus cria situações para você não desistir, porque Deus está dizendo, eu não te permito parar por causa dos homens. Eu não te permito parar por causa dessa investida do inferno. Eu não te permito parar porque alguém não teve a decência de te agradecer. Eu não te permito parar pela ingratidão de ninguém, porque os homens podem até não te aplaudir, mas os céus te recompensam. E se tem uma coisa que os céus são na nossa vida, é fiel, é fidelidade. Se tem uma coisa que o céu é na nossa vida, é fiel, queridos. Você não faz nada para os céus para sair decepcionado. Você não faz nada para Deus para sair frustrado. Você não faz nada para o Senhor, para sair de cabeça baixa e dizendo, não valeu a pena. Deus está dizendo para você, renova a tua força agora, ainda tem muita coisa para você fazer. Renova as tuas forças agora, ainda tem muita coisa. Não espera aplauso de homem não, minha filha. Não espera agradecimento de quem você está servindo, não. Não espera recompensa da mão humana, não. Espera dos céus, porque é de lá. Deus está dizendo, não é a primeira vez que eu faço isso contigo. Tá entendendo o mistério? Declara aí, já tô entendendo, Jesus. Já tô entendendo, Senhor, não é a primeira vez. Não é a primeira vez que os céus te recompensam, não é a primeira vez que os céus te socorrem. Você tem bagagem. Não estamos falando aqui com uma pessoa infantil na fé. Eu tô falando aqui para pessoas que têm uma caminhada com Deus. Olha aqui, que já suportou coisa pior, que já levou pancada da vida piores.
E agora, por causa desse negócio, tá pensando em desistir por causa de uma palavra, por causa de uma situação, por causa de uma pessoa. Deus tá dizendo pra você nesta hora, Revanablasuri, levanta a tua cabeça, tu não vai parar, tu não vai desistir, não vai retroceder, não vai, Deus não deixa. Deus está dizendo, te sustentei até aqui para uma grande obra e você vai continuar. Você vai continuar porque o inferno quer te ver caído. Olha aqui, para você ter ideia. Nos últimos dias, o inferno tem inflamado gente ao teu redor para te atingir. Tem usado boca de pessoas que outrora você tinha grande, grande apreço. Você tinha grande admiração. Que é para ver se te derruba. Que é para ver se te para, que é para ver se te neutraliza, Ravanablasore canta da abraça, mas Deus está dizendo para você, eu não desisto de ti, não te dou permissão de parar. Você vai se levantar sem aplauso, você vai se levantar sem holofotes, você vai se levantar sem reconhecimento humano, você vai continuar esta obra, e papai está dizendo, e vai ser lá do céu que vai vir a tua recompensa, vai ser lá do céus que vai vir a tua honra, vai ser lá dos céus que vai vir esta vitória. Deus está dizendo para você, você vai continuar, porque você não tem compromisso você não tem compromisso com o mundo, você tem compromisso com Deus. Ah, missionária, mas é porque Beltrano não está gostando, problema dele. Ah, missionária, mas é porque Ciclano está incomodado, problema dele, né? Vá na braçuria, você foi chamado por Deus. É Deus quem te sustenta neste lugar. E se o inferno está inflamando o coração de alguém com inveja, se o inferno está inflamando alguém que você ama para te atingir, a partir de agora você vai entender que a tua guerra não é contra carne nem sangue, é contra as hortes e os principados das trevas. Aí quando aquela pessoa chega carregada, sabe? O que você sente? Tu sabe do que papai tá falando. Quando a pessoa chega na porta, tu sente que até a atmosfera da casa muda. Tu sente que até o clima dentro do ministério muda. Quando a pessoa põe o pé, parece que uma nuvem negra baixa no negócio. Tu sabe do que papai tá dizendo, é verdade? Se você tá entendendo, declara aí, é pra mim esta palavra, Jesus, é pra mim esta palavra, Senhor, quando a pessoa chegar, tu vai entender que tu não tem que bater boca com ela, você não tem que discutir com ela, tá inflamada pelo inferno, tá com o coração cheio de inveja, tá sendo instrumento de Satanás, tá, ah, missionária, mas é uma pessoa que é envolvida no mesmo ministério que eu, é uma pessoa que mora debaixo do meu teto, é uma pessoa que professa a mesma fé que eu, onde é que tá o problema? Olha aqui, se deixou inflamar, se deixou inchar, se deixou atingir por algum motivo. Aí você vai entender que você não vai bater boca com essa pessoa, nem vai tentar humilhá-la, nem vai tentar destruí-la, não, porque a tua guerra não é contra o teu irmão. A tua guerra não é contra a carne da tua carne. A tua guerra não é contra o sangue do teu sangue. A tua guerra é contra o inferno. Quando ela botar o pé, quando ela entrar no mesmo ambiente que você, olha aqui, ao invés de evitar esta pessoa ou tratá-la mal, porque quando a gente leva uma patada, uma pancada, um impacto, a nossa reação natural é da outra. Não é verdade? É natural, queridos. É natural. Você levou uma pancada, você devolve uma pancada. Você levou uma má resposta, você devolve uma má resposta. Mas você é diferente, é cheio do Espírito Santo. Você tem poder de Deus na tua vida. As tuas mãos têm autoridade e as tuas palavras têm unção. Aí sabe o que, é que tu vai fazer? Quando o inferno vier usar aquela pessoa pra tentar te enfraquecer, aí você vai dar ordem direto no reino espiritual. É, tu vai abrir a boca e vai dizer: demônio do inferno que está inflamando o coração desta pessoa, cai por terra agora. Inveja, tudo aquilo que tá vindo para atingir o coração desta pessoa, seja repreendido agora. Eu profetizo libertação sobre a vida desta pessoa. Eu profetizo paz naquele coração. Tu vai entender que a tua guerra agora, ó, É contra o inimigo. Não é contra teu irmão, não. Não é contra teu marido, não. Não é contra o teu filho, não. Tá sendo usado. Tu sabe do que Deus tá falando. Tá sendo usado. Tá usando a fraqueza dele. Tá usando a fraqueza dela. Deus tá dizendo pra você nesta hora. O que você vai fazer é guerrear contra aquilo que está inflamando. E vai continuar de pé fazendo esta obra, porque o inferno tá louco contigo.
Tá louco? Tu sabe do que Deus está falando, Devanablasori, o inferno. Se o inferno pudesse, deixa eu falar algo para você. E quem já tá entendendo, declara amém. Declara aí, amém, Jesus, já tô entendendo. Amém, Senhor, tô recebendo essa palavra. Se o inferno pudesse te sentar numa cadeira, amarrar as tuas mãos, olha aqui, botar um espalhadrapo aqui na tua boca, caravana, pra te fechar, uma mordaça, você tá entendendo? Se ele pudesse fazer isso contigo, ele já tinha feito. Mas sabe por que ele não faz? Porque ele não pode tocar em você. Aí ele não pode tocar na tua vida, ele não pode encostar a mão em ti, aí ele vai usar pessoas de perto, vai inflamar o coração de alguma maneira, não sei, com inveja, uma mágoa, com uma tristeza, com alguma coisa que possa te atingir, que possa se voltar contra você, você tá entendendo? Mas você vai entender que a tua guerra não é contra carne nem sangue, é contra as hostes e os principados. Aí você não vai mais esperar o homem te reconhecer, o homem te aplaudir, o homem te elogiar, não, tu vai continuar a obra, tu vai continuar o que tu tá fazendo, e daqui a pouquinho a recompensa do céu chega, Deus liberta essa pessoa, Deus transforma essa vida, olha aqui, Deus faz limpeza dentro da tua história, leva pra longe quem não acrescenta em nada, nevanda blaxéria e só atrapalha, você tá entendendo? Deus cuida de ti, minha filha, descansa o teu coração. Ah, eu vou mudar de cidade porque eu tô sendo perseguida. Vai mudar nada, vai mudar nada, se sair daí é pra um projeto maior de Deus, não porque o inferno tá tomando espaço. Você tá entendendo? Se sair daí, olha aqui, se sair daí é para um projeto maior de Deus em outro lugar, para um propósito que Deus tem para tua vida, nunca porque o inferno te expulsou, porque quem vai ter que sair daí é o inimigo, não é você não. Aravanabraço de canta da blachere venemenei, rabracere, o inferno não manda em nada na tua vida, não te direciona em nada nesse lugar, quem manda, quem dá a última palavra, quem direciona é Deus. Se for para sair do lugar onde você tá, é para projetos maiores, não porque o inferno não tá te aceitando. Quem vai ter que sair daí é o inimigo que tá inflamando, amando pessoas. Quem vai ter que sair daí é o inferno. Te prepara, vai ter limpeza. Deus vai trazer limpeza aí neste lugar. Deus vai trazer limpeza aí nesta casa. Vai trazer limpeza em ministério. Eu vejo Deus. Sabe quando você pega uma vassoura e vai limpando assim, sabe? Ou quando você pega um aspirador de pó e você vai passando e você vai ver a diferença? Você vai olhando assim que a poeira tá sendo sugada, tá sendo arrastada. Deus tá dizendo, vai ser desse jeito. Te prepara pra ver a diferença dentro desse ministério. Te prepara pra ver a diferença dentro dessa igreja. Te prepara pra ver a diferença dentro desta família. Te prepara para ver a diferença dentro dessa casa. Sabe por quê? Porque Deus te honra. Pode até não ter aplauso de homens, mas honra de Deus tem. Honra de Deus tem. Deus está dizendo, tenho compromisso com quem tem compromisso comigo. Tenho compromisso com quem tem compromisso comigo. Você tem compromisso com Deus? Então te prepara. Vai ter uma honra de Deus aí neste lugar. E você vai agradecer ao Senhor. Porque vai ser... Declara aí nos comentários, o meu Deus vai me honrar. É só para quem crê. Tô nem preocupada com quem não crê. Não sei nem o que é que veio fazer aqui. Veio perder tempo. Se você não crê, sai do meio e deixa para quem crê. Declara aí, o meu Deus vai me honrar. O meu Deus vai me honrar. Vai, se precisar fazer limpeza, ele faz. Se for preciso tirar essa pomba gira do inferno, desse caminho, ele tira. Revanabla surine canta. Se for preciso, olha aqui, repreender, demônio do inferno que tá instigando essa pessoa a beber, a usar drogas, devanabla, ele faz. Ah, minha filha, se tem alguém que sabe o que é fazer limpeza, é Deus. Ele tem a pá na mão, a Bíblia diz. A Bíblia diz, a pá está na mão dele e ele faz a limpeza na eira. Deus tá dizendo pra você nesta hora, descansa o teu coração. Vai parar porque ninguém tá aplaudindo? Vai parar porque ninguém tá reconhecendo? Vai parar porque ninguém tá agradecendo? Vai não, vai se colocar de pé e vai trabalhar mais ainda, porque a tua recompensa não é dos homens, é de Deus. Quem vai ter que recuar aí não é você não. Vai largar tudo porque o inferno não tá gostando de você aí? Tá repreendido em nome de Jesus. Você vai continuar essa obra aí, o inferno que bate em retirada. E o que for do inimigo que vá junto com ele. Você tá entendendo? Em nome de Jesus. O que for do inimigo que vá junto com ele. Nevanablasorenecan. Declara, o meu Deus vai limpar essa história. O meu Deus vai limpar essa história. O meu Deus vai limpar essa história. Deus vai limpar essa história para a glória do nome dele. Se você crer, toma posse, recebe. Em nome de Jesus, agarra esta palavra com muita fé, mas muita fé. E confirma aí nos comentários com teu amém.
Amém, queridos? Glória a Jesus. Esse é o Deus que você serve. É um Deus que cuida de você. Deixa eu orar contigo nessa hora. Coloca o teu pedido, tua petição, teu pedido de oração. Quem quer orar? Quem quer que eu apresente a tua vida em oração? Coloca, ora por mim aqui nos comentários que eu vou, os que eu conseguir ler, eu estarei apresentando ao Senhor, tá bom, queridos? Glória a Jesus. Olha só, eu peço perdão por não estar conseguindo entrar de uma maneira frequente, como nós somos acostumados. Vocês sabem que eu tenho grande responsabilidade, compromisso isso com vocês aqui, tá certo? Mas, infelizmente, ou felizmente, né? Os nossos horários, eles são bem distantes aqui daqui da Europa pro Brasil e eu não consigo manter o nosso ritmo de oração aqui nas redes sociais. Mas, no canal YouTube Natália Leandro, lá os vídeos, eles entram na hora certinha. Quem quer orar todos os dias, receber uma palavra, passa lá no canal YouTube Natália Leandro e se inscreva pra não perder nenhum vídeo, tá bom? Que Papai do Céu te abençoe, vai lá, se inscreva e participa com a gente. Vamos orar em nome de Jesus? Põe teu pedido, tua petição, teu pedido de oração que eu quero apresentar ao Senhor nesta hora. Oremos. Senhor, meu Deus e meu Pai, eu quero apresentar, Senhor, na tua presença, cada vida, cada família, cada casa, cada lar. Meu Deus, tu és poderoso, Senhor, para fazer aquilo que a gente não pode. Os homens, por vezes, não vão nos aplaudir mesmo. Por algum motivo, Senhor, seja porque o inimigo está inflamando, ou seja porque há inveja no coração, ou porque verdadeiramente a ingratidão do homem é grande. Mas, Deus, ainda que faltem aplausos na terra, meu Senhor, eu creio que sempre haverá honra dos céus. Flavinha Silva, eu quero apresentar a tua vida ao Senhor, quero apresentar a tua casa a Deus, em nome do Senhor Jesus. Deus, ele vê as tuas obras aí neste lugar, e aquilo que o inimigo, aquilo que o inimigo não, aquilo que o inimigo tentou destruir dentro da tua casa, Deus está dizendo, fala para ela que eu estou restaurando, estou restabelecendo, estou renovando, porque sou fiel. Você não serve a homens, você serve a Deus, em nome de Jesus. Toma posse desta palavra, para a glória do nome do Senhor. Meu Deus, eu quero apresentar a Shirley da Silva Silvestre, quero apresentar a tua vida nesta hora. Quero apresentar você, quero apresentar a sua amiga, em nome do Senhor Jesus. Quero repreender toda a fúria do inferno, todo o projeto de Satanás. Quem dá a última palavra aí neste lugar é Deus, viu? Papai tá dizendo pra você, tá amedrontada por causa do vento? Está pensando que uma obra inteira, de uma vida inteira vai desmoronar desta maneira? Deus tá dizendo, vai não. Eu sou poderoso pra sustentar de pé aquilo que é teu. Deus tá dizendo assim, Devanabraço, descansa o teu coração. Shirley da Silva, descansa o teu coração. Coração, mulher, o Senhor é poderoso para sustentar o que é teu. O inferno não vai prevalecer, o inferno não vai prevalecer. Toma posse desta palavra, em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus. Meu Deus, eu quero apresentar Neuza Maia, quero apresentar, Senhor, a vida dela, quero apresentar, Senhor, as amigas que estão hospitalizadas. Eu quero apresentar essa vida e quero profetizar cura, em nome de Jesus. Cura, cura, restauração, restabeleça a saúde, em nome do Senhor Jesus. Deus é Deus de cura e eu creio que o Senhor está visitando aquele hospital e está trazendo cura, em nome de Jesus. Meu Deus, nesta hora, Pai, eu quero apresentar, Senhor, a vida da Leda de Oliveira Rios. Eu quero apresentar a tua vida, em nome de Jesus. Levanta a tua mão, eu profetizo essa porta de emprego aberta. Eu profetizo essa porta de emprego aberta, para a glória de Deus. Você vai passar por ela e você vai testemunhar quão fiel é o teu Deus. Eu profetizo uma porta grande, larga, excelente da parte de Deus para a tua vida, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Eu profetizo que tudo vai entrar em ordem, vida sentimental, a tua vida, família, em nome do Senhor Jesus. Uma organização dos céus chega aí neste lugar, recebe esta palavra para a glória de Deus, em nome de Jesus. Meu Deus, toma cada um nas tuas mãos, cada vida, cada família, cada casa, cada lar. Se você crê, se você ora, se você recebe esse renovo dos céus sobre a tua vida, comenta aí nos comentários, comenta aqui com o teu amém, amém, queridos, glória a Jesus. Olha só, queridos, dia 1º de dezembro, temos encontro profético em Fortaleza, 1º de dezembro de 2018, tá bom? Entrada gratuita, vai acontecer no Espaço Caras, mesmo lugar onde aconteceu a festa do 500 mil, tá bom?
do canal YouTube Natália Leandro. Entrada gratuita, quem puder traz apenas 1 quilo de alimento, mas é só para quem puder, é entrada gratuita, para a gente abençoar outras vidas. Quem puder traz seu quilo de alimento, os primeiros 100 que chegarem, levando no mínimo mais uma pessoa consigo, vai ganhar a blusa da festa. Então avisa que dia 1º de dezembro, a partir das 18 horas, tem festa ali no Espaço Caras, em frente ao S, na antiga Dedé Brasil, atual Silas Munguba. Estou te esperando lá para dar glória a Deus juntamente comigo, tá certo? Ó, beijo grande no coração, fica na paz de Cristo, te amo em Cristo Jesus. Amém.